MCC, ele é uma norma da ISO, então ele é mundial. É um código de 4 dígitos. Ele é estabelecido para identificar o estabelecimento quando ele passa a usar cartão como meio de pagamento. E aí as empresas de cartão utilizam esse código para atribuir taxas e benefícios de acordo com a atividade dele. Durante muito tempo na indústria, essa atribuição do MCC ao estabelecimento ficava muito a critério dos credenciadores. Então, o credenciador tinha um entendimento da atividade daquele estabelecimento e cadastrava na base de acordo com aquele entendimento. Isso gerava muita assimetria de informação. Então, para determinado credenciador era um MCC 1234, para outro 5678. Por isso que era fundamental que a gente gerasse uma base unificada e padronizada para uso da indústria, para não ter mais esse tipo de discrepância entre as classificações.